Em Cáceres, 11 horas 47 minutos. Você vai ver hoje, segunda-feira, 23 de maio de 2022, no programa Olho Vivo na Cidade, a apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. O Cáceres Esporte Clube, em Primavera do Leste, vence o time local por 1-0 e se classifica para a próxima fase do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão. Em Cáceres, no Geraldão, o Cacerense, a Fera da Fronteira, goleia o Poconé Esporte Clube e também garante vaga para a próxima fase da segundona do Mato Grossense de futebol. Ainda hoje no programa, e o transporte escolar? Tem estudantes de dentro da cidade que reivindicam o transporte escolar porque alegam que moram longe das escolas. Principalmente quem mora no Jardim Universitário. Fica muito distante sair todos os dias para ir à escola. E o transporte escolar? É possível atender a reivindicação desses estudantes? Ainda hoje no programa, indivíduo com tornozeleira é preso na EMPA com uma sacola contendo entorpecente, balança de precisão e R$ 3.000 em dinheiro. Ainda hoje no programa, mais uma profissional de Cáceres lança um livro. Dessa vez, a psicóloga e escritora Ana Paula Fernandes Gomes lança o livro Ame a Tua História. Ainda hoje no programa, acontece terça e quarta-feira agora na Praça Brando Rio Branco, palestras para os MEI, microempreendedores individuais, realização do SEBRAE. Ainda hoje no programa, sucesso absoluto, a programação da 20ª Semana de Museus, realização da UNEMAT, Universidade do Estado de Mato Grosso. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros, no carnê. Vem pro Mega Feirão de Móveis da Gazin. Roupeiro Rembris, 15 de R$ 66,60. Conjunto de mesa, 15 de R$ 99,93. Cama Box Gazin Flora Casal, 15 de R$ 79,93. Estofado Gazin Unique, 15 de R$ 99,93. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Só a Gazin faz pra você. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. A Flash Ultragás tem uma super novidade. Agora a Flash Ultragás tem suas unidades móveis, passando todos os dias aí no seu bairro. É isso mesmo, o carro do gás e água está passando todos os dias aí na sua rua, levando até a sua casa toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha, com o menor preço da cidade. Para mais informações ou para fazer o seu pedido, ligue agora. 3223-1616. 3223-1616. Ou 9999-1616. Chegou em Cáceres a Demais Casa Shop, uma loja de departamentos com um mix de variedades e com a missão de proporcionar uma variedade de produtos para tornar o seu lar mais aconchegante e completo. Materiais para pintura, elétrica, hidráulica, iluminação, ferramentas elétricas e manuais, utilidades e decorações. E tudo com as melhores condições de pagamento. Uma loja completa, ambiente amplo e climatizado. Demais Casa Shop, a nossa casa é a sua casa. Em Cáceres, na Avenida General Osório, 1860, Centro. Fone 65-3190-0599. Em Cáceres, faltando 9 minutos para o meio-dia, eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. Estamos começando mais uma semana. Espero que você esteja com saúde, o que é mais importante, né? Que o resto a gente corre atrás. Hoje é segunda-feira, 23 de maio de 2022. Este é o programa Olho Vivo da Cidade. A apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Este é um programa de telejornalismo que tem uma linguagem simples, clara, objetiva. Aqui o papo é reto, sem curva. O nosso compromisso é com você.
Este é o programa que grita em sua defesa. Qualquer que seja a sua reclamação, sua denúncia, sua sugestão de reportagem também é bem-vinda. É só mandar para o WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Espero ter a sua agradável companhia para mais esta semana de luta, né? Que é mais importante. E parece que o frio está indo embora, né, Derivaldo? Parece que o frio está indo embora e o calor, a temperatura na casa dos 40, prometendo voltar com força esta semana em nossa cidade. Olha, vamos começar o programa falando de esporte. A equipe do Cáceres Esporte Clube venceu no sábado à tarde, lá em Primavera do Leste, a equipe do Primavera por 1-0, garantindo sua classificação para a próxima fase do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão. O Cáceres Esporte Clube vai enfrentar em jogos de ida e volta para ver se consegue o acesso à primeira divisão a equipe do Misto Esporte Clube, hein? Vai ser uma pedreira, hein? Jogo difícil, hein? Cáceres e Misto, jogos de ida e de volta. Já o Cacerense, aqui no Geraldão, também garantiu passagem para a próxima fase, goleando a equipe do Poconé. A equipe do Cacerense vai enfrentar jogos de ida e volta, o segundo jogo em casa, a equipe do Campo Novo, na tela. Neste sábado, o Cacerense goleou o Poconé por 4-1. Com 10 minutos do primeiro tempo, sem gol, Lucas Yuri abriu o placar para o Cacerense. Minutos depois, o estreante Matheus Alex fez o segundo gol. Ainda no primeiro tempo, o Cacerense fez um pênalti, onde o Poconé diminuiu a diferença para 2-1. No segundo tempo, apesar da dificuldade, porque o Poconé veio com um time mais fechado, o Cacerense conseguiu mais dois gols, um do Guilherme Eloy e outro do estreante Matheus Alex, que fechou o jogo com dois gols. Com esse placar, o Cacerense vai para o grupo de mata-mata em primeiro lugar invicto. Depois de uma vitória de 4-1, como é que está o coração hoje? É, a gente fica feliz, né? Até porque a gente já vem trabalhando para isso, né? Infelizmente, a gente estava com dificuldade de fazer gol. Graças a Deus, conseguimos acertar a contratação do Matheus, um centroavante, que era o que faltava. Chegou, fez dois gols e, graças a Deus, agora é só comemorar. Mas não tanto, porque semana que vem já tem outra decisão, né? Que é contra o Campo Novo, vamos jogar fora e decidir em casa o acesso. Ah, é gostoso uma vitória dessa, né? Com a equipe correspondendo dentro de campo, fez 4, poderia ter feito 5, 6, jogou um grande futebol. Os jogadores que nós trouxemos foi aquém da expectativa, o centroavante fazendo gol, os dois do meio lá, o Profeta e o Jean entrando já na equipe, dando um outro patamar. Então, a gente fica satisfeito. Torcedor em campo, eu acho que estamos no caminho certo. Agora é um novo campeonato e nós vamos com uma expectativa muito grande para Campo Novo, que é o nosso adversário, para tentar um bom resultado lá e aqui na volta aqui, com o nosso torcedor em campo, como estava hoje, vai ter muito mais gente e conseguir nosso acesso. É, vamos jogar a primeira fora, mas nossa equipe jogou bem quando jogou fora. Contra o Araguaia, lá no Ditsô, fez uma grande partida. E é dessa maneira que nós vamos indo. Nós conseguindo trazer lá pelo menos um empate lá de Campo Novo, a gente decide em casa, na frente do nosso torcedor. Acho que vai ser muito bom. É lógico que vai ser duas batalhas, dois jogos dificílimos, que nós vamos trabalhar muito para tentar conseguir o que nós estamos aqui, que é subir para essa primeira divisão. Tá aí uma boa notícia para o futebol profissional de Cáceres, né? As duas equipes de Cáceres conseguiram vencer seus jogos e, consequentemente, garantir presença, participação nas semifinais do Mato Grossense da segunda divisão. A equipe do Cáceres Esporte Clube vai jogar a primeira partida em casa, no Geraldão, diante da fortíssima equipe do Misto Esporte Clube. Já o Cacerense joga a primeira fora, em Campo Novo, contra a equipe do Campo Novo. E a segunda em casa, tá bom? Vamos continuar aí na torcida. Quem sabe ano que vem nós teremos os dois times de Cáceres na primeira divisão do Campeonato Mato Grossense de Futebol. Dona do Lar, conosco. Roda. E para você que acompanha o Café no Bule, as lojas Dona do Lar têm um recadinho para você. Não acabaram as promoções. Venham conferir Dona do Lar, feita de coração para você. E as ofertas continuam. Fogão 5 bocas Mônaco Plus. Só aqui na Dona do Lar você encontra por R$ 899. Dona do Lar,
Como se não bastasse lavadora Heng de 4 quilos, agora nós também temos a lavadora 12 quilos da Heng. E para você que prefere uma lavadora faz tudo pequena, nós temos aqui a lavadora Consul de 9 quilos por apenas R$ 1.699. É isso aí, cliente amigo. E aqui nas lojas do Angular você também encontra essa cozinha completa. Cozinha completa da Index Turim por apenas R$ 999. É só aqui nas lojas Dona do Lar. Com exclusividade, só aqui nas lojas Dona do Lar você encontra esse conjunto de sala de jantar por apenas R$ 899. Só aqui nas lojas Dona do Lar você tem esse produto. Dona do Lar, feita de coração para você. E você tá fazendo o quê que ainda não veio conferir os preços das lojas Dona do Lar? Tudo em 12 vezes iguais. E na compra de R$ 200, você concorre, caro cliente amigo, a 6 caminhões em prêmio, lotadinho, pra você. Dona do Lar, feita de coração, pra você. Mostrar os recadinhos que chegam nesta segunda-feira, dia 23 de maio de 2022, aqui no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Bom dia, boa tarde, Café no Bule. Boa tarde. Quero parabenizar o meu sobrinho Pedro, de aniversário hoje, completando 18 anos de vida. Morador do bairro Jardim Guarabara, neto da professora Nilza Lopes. Tá aí a minha amiga Elza Lopes, parabenizando aqui o sobrinho Pedro, de aniversário hoje, completando 18 anos de vida. Ele é filho da professora Nilza Lopes. Parabéns, felicidades, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Se tiver bolinho de vela, manda aqui o pedacinho do bolinho de vela aqui para o Café no Bule. Deixa eu mandar um abraço aqui também para a Elisabete do Junco, todos os dias ligadinha aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. Um abraço a Elisabete aí no bairro do Junco e a todos aí do bairro do Junco. Obrigado pelo carinho da audiência. Olha, reclamação, tem fossa a céu aberto, é uma fedentina que ninguém aguenta mais, aí no bairro Cidade Alta, na Rua dos Canários. Está feita a reclamação, com a palavra a vigilância sanitária, né, o dono do imóvel que está com essa fossa aí a céu aberto, na Rua dos Canários, no bairro Cidade Alta. Está feita a reclamação. Tem mais recadinho aqui. Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu companheiro Alex, aí da Fina Estampa, no bairro DNR. Alex, obrigado pelo carinho da audiência. Café no Bule, somos aqui do bairro do Lobo. Não perdemos um programa Olho Vivo na Cidade com você. Obrigado pelo carinho da audiência. Estamos precisando da sua ajuda. Estou mandando um vídeo com a situação da estrada aqui da região do Lobo, bairro Boa Esperança, né? Grita aí em defesa de nós moradores aqui, né? A gente mostra o vídeo na edição de amanhã. Realmente a situação complicada aí. A gente mostra o vídeo na edição da manhã. Já vou inclusive encaminhar aqui para o nosso companheiro Derivaldo para a gente colocar amanhã no quadro Você, o Repórter, tá bom? Tem mais recadinho que chega aqui? Deixa eu mandar um abraço aqui para a dona Elvira e seu Carlos Augusto, todos os dias ligadinhos no programa, no bairro Jardim Paraíso. Obrigado pelo carinho da audiência. Esse aqui eu já falei, né? Tem mais recadinho aqui. Manda um alô para o Nenê do Marajoara. Um abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais reclamações que chegam aqui, Café no Bule. Cadê o caminhão de lixo para passar aqui na rua Ângelo Castrilão, no bairro da Cavalhada? Não está passando. A situação da rua Ângelo Castrilão, na Cavalhada, está realmente complicada. Tem 6 meses, segundo a reclamação, que o caminhão de lixo não passa, porque o mato engoliu a rua. Mas será o Benedito? Está feita a reclamação. Olha, por falar em reclamação, nós recebemos algumas reclamações com relação ao transporte escolar. Alguns estudantes, pais, mães desses estudantes, estão reivindicando o transporte escolar para atender alguns setores dentro da zona urbana do município de Cáceres, principalmente a região aí do Jardim Aeroporto.
porque a distância do Jardim Aeroporto até a escola mais próxima é muito longe e as crianças estão tendo dificuldade para ir à escola diariamente. Por isso, pais, mães e os próprios estudantes desses bairros mais afastados das escolas, como é o caso também do Jardim Universitário, estão reivindicando que não daria para a Prefeitura, para o Estado, disponibilizar o transporte escolar. E como esse é o papel aqui do Olho Vivo da Cidade, ser a arma, o fiscal da população, nós fomos atrás da explicação na tela. Hoje, Cáceres conta com 78 ônibus escolares disponíveis para alunos que vivem na zona rural e estudam em escolas estaduais ou municipais na zona rural ou zona urbana. Segundo o coordenador de transporte público escolar, Elier Bezerra de Paula, cerca de 2 mil alunos são atendidos hoje pelo transporte escolar, sendo uma base de 80% das escolas da zona urbana e 100% das escolas da zona rural. A extensão de quilômetros hoje percorrido é em torno de 11.100 quilômetros por dia, uma base de 2 milhões e 200 mil quilômetros por ano. Dos 78 ônibus escolares, um é destinado a alunos especiais e conta com rampa para cadeirantes e uma ADI que acompanha o trajeto. Segundo o coordenador, ainda não tem disponibilidade de ônibus para alunos que moram na zona urbana, mesmo em bairros afastados. E, coordenador, como é dividido hoje a questão do transporte escolar? Os ônibus, eles pegam qualquer tipo de aluno? Eles vão e pegam todos? Como é dividido? Muito bem. Todo recurso disponibilizado do governo federal, governo estadual e do município é de maneira específica, prioritariamente, para os alunos da zona rural. Porém, os alunos que vêm para a zona urbana são alunos que moram na zona rural e os ônibus buscam eles e trazem aqui para a cidade. Porém, na cidade, nós temos um ônibus que atende especificamente, que é um ônibus com plataforma, que pega alunos cadeirantes, alunos especiais. Tem dentro desse ônibus, obviamente, além do motorista, um ADI, que é o Auxiliar de Desenvolvimento Infantil, que faz todo acompanhamento dentro do perímetro urbano. Agora, fora, além da cidade, além desse atendimento específico, nós temos apenas os alunos que moram na zona rural e que vêm para a cidade. E, coordenador, para os alunos que moram em bairros mais afastados hoje, aqui dentro da cidade, tem transporte que possam buscá-los e trazê-los até a escola e levá-los de volta? Nós estamos com um levantamento específico, que é um bairro que atende às especificações de uma possibilidade de atender a zona urbana, que é o bairro Jardim Aeroporto. Foi feito o levantamento, nós temos hoje o quantitativo de alunos que reside ali, tanto alunos do estado, do município, os períodos que esses alunos estudam. Só como eu já disse já inicialmente, que nós não temos hoje condições de atender a zona urbana devido que os recursos recebidos tanto do governo federal e estadual é para atender a zona rural. Porém, está sendo feito um estudo, a viabilização de ônibus para atender esse assunto específico. Então, uma vez que o município, o estado, estiver aparelhado com recursos para a zona urbana, com ônibus específico que vem com recursos para isso, aí sim nós poderemos começar a atender a zona urbana, no caso do Jardim Aeroporto, que é um bairro que está distante, a mais de 2 quilômetros da primeira unidade escolar, que eles residem ali. Então, assim, toda a regulamentação do transporte escolar, ela não prevê de maneira prioritária a zona urbana, mas sim a zona rural. Porém, o Estado também tem que oferecer as unidades de educação próximo a esses alunos. Então, nesse caso, eu acredito que terá uma possibilidade, mas isso tem que ter recursos para isso, tanto do Estado, tanto do governo federal, também do município, para a gente atender. Nós temos 78 ônibus ativos, prontos para atender o transporte escolar no município de Cáceres, que atende a zona urbana, são alunos que vêm da zona rural para a cidade e a zona rural em geral, atendendo o estado, alunos do estado e alunos do município. E quantos alunos são atendidos? O número exato sempre é difícil de dar, mas nós temos aproximadamente 2 mil alunos entre a rede estadual e municipal. Para facilitar, em torno de quantas escolas hoje são atendidas com o transporte público?
Bom, aí a quantidade de escola é bastante complicado precisar para você, né? Mas, por exemplo, todas as escolas, né, 80% ou mais das escolas da zona urbana aqui dentro do município é atendida com o transporte escolar. E a zona rural, todas recebem aluno do transporte escolar. É, qual a extensão em quilômetros hoje coberto pelos ônibus? Bom, os nossos ônibus rodam hoje em torno de 11.100 quilômetros diários. É, vai dar, por exemplo, se você pegar, fazer um cálculo 200 de eletivo, vai dar 2 milhões e 200 mil quilômetros por ano, 200 de eletivo. E para ajudar a fazer todo esse transporte, quantos motoristas hoje tem disponível trabalhando aqui? Bom, nós temos uma quantidade significativa de motoristas que é contratados, né, por empresa terceirizada, 58 ao todo, que atende toda a demanda da educação, transporte escolar, e mais uma quantidade significativa também, em torno dos 20, 23 motoristas efetivos. Tá aí os esclarecimentos feitos pelo Ilier Bezerra, ele que é o coordenador municipal de transporte escolar da Prefeitura de Cáceres, da Secretaria de Educação, a respeito dessa reivindicação. Realmente, tem alguns bairros, principalmente residenciais, são os casos do Universitário e também do Jardim Aeroporto, que ficaram muito distante das escolas. E os estudantes estão tendo dificuldade para diariamente se deslocar da sua casa até a escola mais próxima, né? E tá aí as explicações. E a gente vai esperar que aqueles que têm o poder da caneta tirem o pé do chão, mexam o doce no sentido de atender essa demanda, essa reivindicação dos estudantes da cidade que moram nesses bairros e residenciais mais afastados, distantes das escolas, para resolver essa situação o quanto antes. E o programa vai continuar acompanhando de perto o desenrolar dessa questão. Boa tarde, Café no Bule. Grite aí em defesa aqui de quem precisa visitar parentes internados aqui no Hospital Regional. Em frente ao ambulatório regional, a pintura da faixa de pedestre desapareceu, né? Tem que refazer a pintura. Está feita aí a reclamação. Vamos retocar a pintura aí da faixa de pedestre em frente ao hospital regional, aí do ambulatório regional. Boa tarde, Café no Bule, tudo bem? O frio já acabou? Estou almoçando aqui no sofá assistindo o programa. É a sua telespectadora, a Maria Pinho. Um abraço, minha querida. Obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais aqui recados que nos chegam. Deixa eu ver aqui. Boa tarde, Café no Bule. Boa tarde. Sou aluna da Ana Maria. Tenho que andar mais de 1 quilômetro para ir à escola. Realmente a situação está complicada. Nós estamos apertando aí as autoridades que têm o poder da caneta e vamos ver se conseguem mais ônibus aí para atender essa demanda importante e necessária de estudantes de bairros mais distantes que ficam longe das escolas. Café no Bule, meu nome é Sebastião, perdi meus documentos, tem que mandar o nome completo aqui, viu, Sebastião? Por falar em documento, foi deixado aqui de manhã, aqui na TV, os documentos numa carteira do Lourenço Pereira Parabá. Documentos do Lourenço Pereira Parabá estão aqui na TV. Se você conhecer o Lourenço Pereira Parabá, buscar a sua documentação aqui no horário de 8 a 1 da tarde. De 8 da manhã a 1 da tarde, aqui na TV Descalvados SBT. Credi Cáceres, roda. Mês de maio de 2022 é o mês de reinauguração da nova Credi Cáceres, em que a Credi Cáceres da Avenida Talhamares e a Credi Cáceres da Praça Barão do Rio Branco se tornaram apenas uma. E você é o nosso convidado especial para conhecer as nossas modernas instalações, com aquele conforto que você, cliente, merece. Os telefones para contato 3223-4173. Temos também o WhatsApp 99212-1882. E o novo endereço é Rua Antônio Maria, número 77, Centro, atrás da Caixa Econômica, próximo do Centro Cultural, bem no coração da cidade. Estamos te esperando. Um abraço aí para Credi Cáceres em novas e modernas instalações, agora no centro da cidade, bem nos fundos da Agência Central da Caixa Econômica Federal.
Vamos aqui para o quadro Você é o Repórter. Você já sabe, você faz imagens com o celular na horizontal, mande para cá e você nos ajuda a fazer o programa. Na tela. Olha só a situação mais uma vez. Nossos telespectadores preocupados com a seca que está atingindo aí o nosso Rio Paraguai, né? Olha só a situação, hein, rapaz? Hoje a régua fluvial da Marinha está marcando aí 1,46 metros. Imaginar que lá nos meses de março e abril, o nível d'água do Paraguai, de acordo com a medição diária da Marinha, Agência Fluvial de Cáceres, passava de 4,60 metros. E hoje, o volume d'água, de acordo com a medição da Marinha, é de 1,46 metros. O ano passado, nesse mesmo período, era de 1,28 metros. Em 2020, nesse mesmo período, 2,30 metros. Né? Hoje, 1,46 metros. Tem muita gente preocupada com a seca, que deve ser terrível este ano, aqui nesta região do Alto Pantanal Mato-Grossense. E muita gente preocupada, porque afinal de contas, no mês de julho, mês das férias, vai ser realizada a 39ª edição do nosso Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres. Na segunda quinzena, aí do mês de julho. E o nível da água do Rio Paraguai baixando do jeito que está, não vai ter peixe. Se brincar, não vai ter nem água, né? Muita gente preocupada. Está aí mais uma vez as imagens, lamentavelmente, do nosso maravilhoso Rio Paraguai. O nível da água, de acordo com a medição da Marinha, cada dia que passa, baixando ainda mais. E olha que nós ainda estamos no mês de maio. Imagina quando chegar lá no mês de agosto, setembro e outubro, quando são os meses da seca brava. Se hoje está 1,46 m, lá vai estar menos de 50 centímetros, né? Está difícil a situação. Volto já. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 6532237100, Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001/MT. Oferta doidona do mês das mães, só hoje na Dona do Lar. Cozinha Index com 4 peças de 1.335 por 999. Dona do Lar é de coração. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão. E as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center, fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos de estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família,
Por isso, a Segue Fibras existe para conectar você nesse tempo de mudanças, oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município e ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos. Conecte-se e viva. Segue Fibras. Em Cáceres, minha querida Princesinha do Paraguai, meio-dia, 17 minutos. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Acionar o programa é fácil e simples. Qualquer que seja sua reclamação, denúncia, sugestão de reportagem, mande para mim. Vídeo com a situação aí da sua rua, da estrada, da sua comunidade rural. Pode mandar também com o celular na horizontal. 9940-3445. Café no Bule está lá no Instagram também. Quer seguir o Café no Bule no Instagram? É só digitar aí Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto. Você me acha no Instagram. No Facebook, o endereço do Café no Bule, Edmilson Campos. Você me acha lá, tá bom? Já o Facebook aqui da TV, para você acompanhar a nossa programação, é TV Descalvados. Nosso canal no YouTube aqui da TV, SBT Cáceres. Lá estão todos os programas aqui da casa à sua inteira disposição. Café no Bule, cobre aí para molhar a rua ou as ruas aqui do bairro Santa Cruz. Ninguém aguenta a poeira. Está feita aí a reclamação. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Carioca e a esposa Márcia, aí no bairro Guanabara. Ei, Carioca! Um abraço, Carioca, a esposa Márcia. Obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais aqui? Deixe-me ver aqui. Café no Bule, mande um alô para nós. Aqui é a Karina, do bairro Jardim das Oliveiras, na Rua das Andorinhas. Ela está fazendo uma reclamação, além do alô, que estão envenenando animais aí na rua. Cachorro, gato, que aparecem, estão comendo aí veneno. Será que não é veneno para rato e os animais estão ingerindo, né? Está feita a reclamação, né? Nossa telespectadora, a Karina, aí do bairro Jardim das Oliveiras, na Rua das Andorinhas, né? Está feita a reclamação. Tem mais aqui, deixa eu mandar um abraço aqui para o Roberto e também a esposa Sônia, todos os dias ligadinhas aqui no programa. Eles moram no bairro Parque Nova Era. Tem mais aqui, deixa eu mandar um abraço aqui para o Davi. Davi tem 11 aninhos, todos os dias ligadinho aqui no Olho Vivo na Cidade com o Titio Café no Bule. Obrigado pelo carinho da audiência. Ele mora no bairro Vila Mariana. Vamos falar aqui de eleições 2022. Está aqui nos sites e blogs de notícias do estado de Mato Grosso. Está no folhamax.com.br. Eleições 2022, prazo para registro das chamadas federações partidárias, termina agora dia 31 de maio. É a data final para que as federações partidárias que pretendam participar das eleições gerais de 2022 obtenham registro do estatuto no Tribunal Superior Eleitoral. Essa será a primeira vez que as eleições brasileiras contarão com a possibilidade de candidaturas apoiadas por meio de federações entre os partidos. Ainda o assunto é eleição 2022. Está no site jornaloeste.com.br. PSB, Diretório Municipal de Cáceres, emite nota dizendo que o partido vai fechar questão em torno do apoiamento das pré-candidaturas a deputado estadual e federal. O Partido Socialista Brasileiro, PSB, que tem como presidente a prefeita de Cáceres, Eliane Liberato Dias, está decidindo internamente, fechando questão, para que a sigla socialista apoie a candidata a deputada estadual, vereadora Valdineira Dutra Ferreira, e a deputado federal, o ex-prefeito Túlio Fontes. Está aí a movimentação dos partidos políticos visando a eleição de 2022. O PSB, da prefeita de Cáceres, fechando questão
para apoiar aí a candidatura da vereadora Valdenira Dutra Ferreira a deputada estadual e do ex-prefeito de Cáceres, Túlio Fontes, a deputado federal. Documentos perdidos. Fábio Santos Conceição perdeu todos os documentos pessoais, cartões bancários, documentos de uma moto. Foi perdido hoje pela manhã nas proximidades dos bairros Cavalhada, Cidade Alta, sentido ao bairro Nova Era. Quem encontrou, encontraram os documentos pessoais, cartões bancários e documentos de uma moto do Fábio Santos Conceição, entrar em contato com a Érica ou com o Fábio no seguinte telefone: 99612-2244. 99612-2244. Indivíduo com tornozeleira é preso na região da EMPA, com uma sacola contendo entorpecente, balança de precisão e R$ 3.000 em espécie. Na tela. Nesta sexta-feira, às 15h30, a Polícia Militar estava em patrulhamento no bairro Jardim das Oliveiras, o EMPA, quando avistou um homem, FCS, de 22 anos, tornozeleira eletrônica, com uma sacola no ombro. Sacola que ele tentou esconder ao ver a viatura. Ao realizar a abordagem, foi encontrada na sacola uma grande quantidade de substância análoga à cocaína, uma balança de precisão e R$ 3.000 em espécie. Suspeito, dinheiro e drogas foram encaminhados ao SISC para devidas providências legais. A guarnição do oficial de dia encontrava-se em patrulhamento na rua 1 do bairro Jardim das Oliveiras. Avistou um cidadão caminhando com a sacola na mão, que ao visar a guarnição tentou esconder no lado, na lateral do corpo. Diante da situação, os objetos escondidos aparentavam ser objetos ilícitos. Diante da fundada suspeita, foi realizada a abordagem policial e em busca pessoal foi localizado na sacola uma porção grande de substância análoga à pasta base de cocaína, uma porção grande de substância análoga à cocaína, uma balança de precisão e a quantia de R$ 2.898. Dinheiro espécie, notas de 100, notas de 50, notas de 20, notas de 10 e notas de R$ 5. Diante da situação, a gente fez a detenção do suspeito, encaminhamos o suspeito juntamente com os materiais ilícitos ao SISC para a confecção do boletim de ocorrência e encaminhamento à PJC para as demais providências caso requer. No momento da abordagem, Tenente Ferreira, o suspeito disse para a polícia, confessou, dizendo aí que realmente ele mantinha uma boca de fumo, algo nesse sentido? Inicialmente ele disse que é usuário, porém, devido à quantidade e devido à quantidade de dinheiro em espécie, possivelmente ele estava realizando tráfico em vista de drogas. Porém, ele fala que é usuário. Mas pela quantidade não condiz? Pela quantidade de dinheiro em espécie não condiz. Adiante da situação, o suspeito foi encaminhado aqui para a delegacia para as devidas providências? Sim, vai ser encaminhado à Polícia Judiciária Civil para que seja tomada as devidas providências caso requer. Boa tarde, Café no Bule. Aqui é o Rubens, morador do bairro Marajoara. Fizeram patrulhamento aqui das ruas do bairro Marajoara, mas ficou sem terminar o serviço. Tem pontos intransitáveis. Grite aí em defesa da população, né? Porque na Câmara de Vereadores não dá para ir, porque os vereadores estão correndo com o povo da Câmara, chamando até a polícia, né? Tá aí a indignação aí do morador aí do bairro Marajoara. Vamos promover aí o término dos trabalhos aí das ruas do bairro Marajoara. A situação está complicada. O que temos agora? Odonto Pop, a clínica odontológica do povo, aqui no programa do povo com Café no Bule. Roda. Pensou em clínica odontológica? Pensou em Odonto Pop. Odontologia especializada. Sabe por quê? Na Odonto Pop você encontra os melhores profissionais especializados em diversas áreas, como endodontia, canal, implante unitários e protocolos, ortodontia, aparelhos fixo estéticos como safira, porcelana, autoligados e aparelhos removíveis, estética restauradora, restauração e obturação, lentes de contatos, próteses fixas e removíveis, dentadura e cirurgias de siso e cirurgias em geral. Além de contar com um ambiente aconchegante,
sala de espera climatizada, Wi-Fi grátis e uma equipe pronta e treinada para te atender com todo o carinho e respeito que você merece. Venha conhecer! Tudo isso com a qualidade que você merece, pelo preço e condições que você pode pagar. Odonto Pop, odontologia especializada. Agende já sua avaliação pelo número que está aparecendo em seu vídeo. Odonto Pop, odontologia especializada. Deixa eu registrar aqui o aniversário da Fabiana Mendonça, ela que mora no bairro Vitória Régia. Um abraço a todos aí do bairro Vitória Régia, 12 de agosto, toda aquela importante região da nossa cidade. E a Fabiana Mendonça, lá do Vitória Régia, de aniversário hoje. Parabéns, felicidades, que essa data se repita por muitos e muitos anos. São os votos de toda a família e amigos. E aqui também do Café no Bule. Café no Bule, mande um feliz aniversário para o Anderson Santos. É o radialista lá da Rádio Difusora. Está de aniversário hoje. Serve os parabéns de toda a família, dos amigos, dos seus ouvintes. Parabéns aí ao colega radialista Anderson Santos, da Rádio Difusora, de aniversário hoje. Parabéns, felicidades. Tá bom? Tem mais recadinho aqui? Deixa eu mandar um abraço para Cleide e também o esposo Júnior, todos os dias ligados aqui no Olho Vivo na Cidade, com Café no Bule, no bairro Jardim Padre Paulo. Um abraço a todos aí do Jardim Padre Paulo, um abraço a você do Betel, um abraço a você aí do bairro Vila Nova, Massa Barro, Coab Nova, Jardim Solução, toda aquela importante região da cidade. Um abraço também aos amigos e amigas do bairro Vila Irene, onde eu estive no final de semana. Obrigado pelo carinho da audiência. Vamos em frente. Sucesso absoluto. A 20ª semana de museus, realização da Universidade do Estado de Mato Grosso. Na tela. Nesta sexta-feira, às 19 horas, o Museu de Humanidade Alaide Montec, MAM, encerrou a 20ª semana de museus com o tema Poder dos Museus, Humanidade, Vozes no Presente, que teve uma carga horária certificada de 40 horas. O professor Assir Fonseca Montec diz que a semana do museu superou as expectativas. Ao longo da semana foi gratificante, porque nós tivemos as exposições lá no MAM, lá no Museu de Humanidades da Lei de Montec, na cidade universitária, e a gente vai prolongar as exposições abertas até a semana que vem. Gente, muito pedido. Algumas escolas já estão fazendo o uso do espaço do museu, levando seus alunos para conhecer as exposições. Hoje mesmo nós recebemos um grande volume de estudantes do ensino fundamental. Temos recebido também pessoas da comunidade que, de alguma maneira, através de vocês, da imprensa e de outras mídias, ficaram sabendo das exposições e estão indo conhecer as exposições, estão elogiando muito, a gente está recebendo muitos elogios. Ontem nós tivemos aqui uma conferência também sobre a questão da religiosidade, e essa conferência foi extremamente bem acolhida, bem aceita pelo público presente. Era um público bastante considerável, bem grande, né? Enfim, eu acho que a gente chega hoje com aquele gosto, com a sensação de que a gente fez um evento muito bom, produtivo, e de uma aceitação extremamente considerável. O evento é resultado de um coletivo, né? Não é um evento que foi puxado por mim, mas é por um conjunto de pessoas que estão, de alguma maneira, são colaboradoras do Museu de Humanidades, do MAM, né? De professores, de técnicos administrativos, de outros setores da universidade que nos auxiliaram, de professores do Instituto Federal de Educação, dos nossos bolsistas, dos nossos voluntários, estagiários, né? Então é um coletivo que produziu esse evento. E nós estamos felizes. Quando você trabalha coletivamente, o resultado é coletivo também, a alegria coletiva é partilhada, né? A palestra desse dia foi por conta do professor da Unemat, mestre doutor José Ricardo Menacho Tramarim de Oliveira Carvalho, com o tema A Cáceres de Ontem, que ressaltou a importância de se conhecer e se cuidar de tudo o que faz parte da nossa história.
A Cáceres de ontem é a Cáceres que nos constitui, é a Cáceres que nos forma. São esses elementos que dizem muito sobre nós, sobre os nossos sentidos e significados. E hoje, no presente, não tem como nós avançarmos, caminharmos, sem olharmos para essa Cáceres de ontem, sem olharmos para esses elementos, como eu disse e repito, que nos formam, que nos constituem e, repito mais uma vez, que nos significam. Por isso é importante preservarmos, valorizarmos a nossa cultura para seguirmos adiante. Realmente foi um belíssimo evento e, em nome do professor Acir Montec, o convite para, principalmente, você, estudante cacerense, fazer uma visita ao museu da nossa Universidade do Estado de Mato Grosso, lá na cidade universitária, durante esta semana, vai continuar aí recebendo para visitação os estudantes das escolas da nossa cidade, durante toda semana, até sexta-feira. E um abraço aí ao Zé Carlos da Zoom, professora Salete, DJ Moreno, professor Zé Ricardo, que deu um show na sua apresentação no encerramento da programação da 20ª Semana de Museus, realização da nossa UNEMAT, Universidade do Estado de Mato Grosso. Realmente ele é um profundo conhecedor aí dessa área aí, né, falando aí da nossa cultura, da nossa tradição, a importância de se resgatar a memória para sabermos quem são, para onde iremos, né? Realmente uma belíssima palestra. Um abraço aí ao professor doutor José Ricardo Menacho Carvalho. Boa tarde, Café no Bule. Mande um alô para nós aqui do bairro Santo Antônio, na rua Pirizal. Aqui é Maria Tayane Moraes, de segunda a sexta. Olho vivo na cidade com Café no Bule. Obrigado pelo carinho da audiência. Que Deus possa dar em dobro a você, a sua família, todo o carinho dispensado ao Café no Bule e a toda a equipe aqui do Olho Vivo na cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Gazin conosco também. Roda. Alô, Cáceres e região, está acontecendo aqui na Gazin, é um mega feirão de móveis, colchões e estofados em 15 pagamentos, sem juros e sem entrada. É isso mesmo, amigo cliente, ó, são produtos com os preços lá embaixo e você ainda vai pagar em 15 vezes sem juros e sem entrada. Você não ouviu errado, é isso mesmo, é um mega feirão de estofados, colchões, móveis aqui na Gazin em 15 pagamentos, sem juros e sem entrada, com um precinho lá embaixo, você não pode perder, corre aqui para conferir. É isso aí, meu amigo cliente, dá só uma olhada nessa linda cama box. Essa é aquela cama box que deita a família inteira, é a King Size. Olha só o precinho dessa cama, de R$4.499 por R$2.699, o que é melhor? 15 pagamentos, sem juros e sem entrada no carnê, crediário próprio e facilitado da Gazin. Então, se eu fosse você, não perdia tempo, dá só uma olhada no precinho desse guarda-roupa aqui. Olha só, de R$1.999 por R$1.399, 15 pagamentos, sem juros e sem entrada, de R$93 e ele ainda é 100% MDF. Corre aqui para a Gazin. Olha só que cozinha top. Gente, ó, cozinha da Itatiaia completa, tá? Com balcão, com tampo, completaça, quatro peças, de R$2.199 por R$1.399, 15 pagamentos, sem juros, sem entrada, você leva essa cozinha toda, completa. Meu amigo cliente, dá uma olhada nesse lindo estofado, olha só que conforto. Dá só uma olhada no conforto que ela está ali, ó, deitada ali, tranquila nesse estofazão aqui, que gera muito conforto. E o que é melhor, sabe o que você vai mais gostar? É o preço desse estofado. De R$4.699, você vai pagar aqui na Gazin R$3.199 em 15 vezes sem juros. Meu amigo cliente, corre que está acabando o mega feirão de estofados, colchões estofados aqui na Gazin. É isso mesmo, você não pode perder. É o feirão, é o mega. Você vai pagar em 15 pagamentos sem juros e sem entrada na Gazin. Então não perca tempo e corre para cá. A Gazin em três endereços aqui em nossa querida Cáceres, a Princesa do Paraguai. Tem a Gazin da Avenida Itália Mares, a Gazin da 7 de Setembro e a Gazin da Rua Padre Cassimiro também. Um abraço a todos os companheiros da Gazin conosco aqui no Olho Vivo na cidade. Olha, eu tenho dedicado aqui um espaço especial para os nossos, para a cultura cacerense, a cultura matogrossense. Tem muita gente boa em Cáceres, lançando obras, mais obras. Nós mostramos aqui o lançamento de mais um livro do professor Odair José, o poeta cacerense.
A nossa repórter Fernanda Salve, também no mês passado, fez o lançamento do seu primeiro livro. E hoje estou aqui apresentando o livro do meu amigo, do meu companheiro, professor Ascêncio Franco dos Santos. Professor Ascêncio Franco dos Santos é professor da Rede Estadual de Ensino, professor universitário, com mestrado em educação, e está lançando aqui o seu livro, Adolescentes, nos Discursos das Artes de Governo e na Mídia, pela Apris Editora. E o livro do professor Ascêncio Franco, que dá aula na UNEMAT, dá aula na Escola Estadual Cívico-Militar, Senador Mário Mota, o autor propõe-se a descrever os discursos assentados nos dispositivos de poder, saber, que compõem o sistema socioeducativo, instituição controladora da vida de adolescentes que cumprem medidas por atos infracionais, em conformidade com o Estatuto da Criança e do Adolescente e a doutrina de proteção integral. Realmente é um livro interessante, que eu recomendo a você, para que você possa fazer uma leitura, para você ver o ponto de vista, a perspectiva do autor com relação a essa problemática dos adolescentes em nossa cidade. Adolescentes nos Discursos das Artes de Governo e na Mídia, do professor Ascêncio Franco dos Santos, né? Tá aí. E por falar em livro, a psicóloga Ana Paula Fernandes Gomes também está lançando o seu livro na tela. Nesta quinta-feira, a psicóloga e escritora Ana Paula Fernandes Gomes lançou em Cáceres o livro Ame a Tua História, que ajuda a pessoa a analisar a história de vida e entender como isso interfere na forma com que ela se relaciona com as pessoas nos diferentes níveis interpessoais. O livro é uma viagem pelas fases da vida, os aprendizados e situações que temos que lembrar ao lidar com pessoas de idades diferentes, com histórias diferentes. O livro nos mostra que as histórias são únicas e, como únicas, devem ser respeitadas. É muito bom ter vocês aqui. E esse livro, ele fala justamente sobre a valorização da nossa história pessoal. Ele é um convite para você revisar, desde a sua infância, partindo da sua família, todo esse contexto, todas as suas vivências. Esse livro, ele vai falar da valorização da nossa história pessoal, fazendo um convite para você revisar, desde a sua infância, tudo que você vivenciou e valorizar a tua história, que é única. Você é a única pessoa com a tua história no mundo. E isso é muito precioso. As pessoas que queiram ler o livro, onde é que elas conseguem adquirir esses livros? Eles podem adquirir esses livros no site da Editora Humanos e também com a gente aqui em Cáceres, lá na Psicoclínica, a gente vai estar vendendo lá também. Mas principalmente nos sites da Editora Humanos e nas conveniadas da editora. Ana, e qual seria a importância de nós conhecermos e amarmos a nossa história nos dias que a gente vive hoje para as nossas relações? É um fato muito importante, porque o livro trabalha a nossa inteligência emocional, né? Então, conhecer a nós mesmos, os nossos sentimentos, as nossas emoções, é um diferencial para você em casa, no trabalho, em qualquer lugar que você venha vivenciar com outras pessoas, ter relações com outras pessoas, né? Então, conhecer os seus sentimentos te ajuda a estar diferente, a estar de um jeito bem mais equilibrado nessa relação com o outro. Então, conhecer você e amar a tua história é extremamente importante para todo e qualquer tipo de relação que você possa estabelecer hoje no nosso mundo. Tá aí, mais uma obra sendo lançada em nossa cidade. Olha, Cáceres realmente tem uma riqueza cultural muito grande, muita gente produzindo, seja na música, seja na literatura. E nós estamos abrindo esse espaço para divulgarmos esses trabalhos culturais que estão sendo produzidos aqui em Cáceres pelos nossos artistas culturais, tá bom? Vamos continuar mostrando para manter você informado da nossa produção cultural em nossa querida Princesinha do Paraguai. Olha, muita gente aqui querendo saber quando será
iniciada a obra de asfaltamento da Rua da Membeca? Quando será iniciada a construção da escola lá no Jardim Universitário? Muita gente querendo saber aqui quando será inaugurado o asfaltamento da Avenida dos Bandeirantes, que liga aqui a região DNR à região do Jardim Universitário. Quando será iniciada a obra aqui ao entorno do Ginásio de Esportes de Profeta do Amaral? Realmente, muitas perguntas, e nós vamos ver aqui com a nossa produção se a gente consegue trazer aqui a prefeita Eliane Liberato Dias ao vivo para trazer uma resposta a esses questionamentos que chegam diariamente aqui. Muita gente querendo saber, e aquela obra, Café no Bule? E aquela outra obra foi lançada e até agora nada da sua execução? Quando será concluída aí a reforma da Praça Major João Carlos? E por aí afora. E aqui a gente vai direto ver se a gente traz aqui de novo, ainda esta semana, a prefeita para ela dar uma resposta para a população que quer saber informações a respeito dessas obras importantes, tão aguardadas em nossa cidade. Volto já. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65-99614-5720. 65-99614-5720. Siga nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na Rua Padre Casimiro. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talha Mares, 366, Vila Mariana. Ah, vou levar esse kit presente pra minha mãe. Ótima escolha. Agora é só você girar a roleta pra ganhar um prêmio surpresa. Roleta? Nossa, minha mãe ia adorar isso. Sua mãe e a família inteira, né? Comprou, ganhou. Óticas Carol. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros, no carnê. Vem pro Mega Feirão de Móveis da Gazin. Roupeiro Rembris, 15 de R$ 66,60. Conjunto de mesa, 15 de R$ 99,93. Cama Box Gazin Flora Casal, 15 de R$ 79,93. Estofado Gazin Unique, 15 de R$ 99,93. Milhares de ofertas em 15 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Só a Gazin faz pra você. Faltando 15 minutos para uma da tarde, este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa, a apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Boa tarde, Café no Bule. Mande um alô para a dona Maria Inácia e o senhor Sudário, na Rua Padre Casimiro, todos os dias ligadinhos no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. Obrigado pelo carinho da audiência. Mande um alô para nós aqui do bairro Massabarro. Conhecido Diamante Negro, é isso? Um abraço, né? Aí a todos aí do bairro Massabarro. Boa tarde, Café no Bule. Mande um alô para nós aqui do Parque Nova Era, todos os dias ligadinhos no Olho Vivo na Cidade com Café no Bule. Em especial para o Lelo, o veterano do Nova Era. Tá aí, obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço a todos aí do Parque Nova Era. Café no Bule, manda um alô para todos aqui da Chácara Ebenezer, no bairro da Cavalhada. Joel, Anedil, Amanda Rodrigues e o Riley. É isso? Abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais aqui. Café no Bule, mande um abraço para minha avó, a dona Isabel.
Ela tem 72 anos de idade e ela não perde. Pode estar fazendo o que tiver. Chegou 11 horas, ela já senta em cima da televisão e ninguém tira de lá, né? Ela mora aqui na Coab Nova. Oh, dona Isabel, ela chega bem antes, né? Já chega para esperar. O programa começa às 15 para o meio-dia, mas 11 horas já liga a televisão. Dona Isabel, aí no bairro da Coab Nova, obrigado pelo carinho da audiência. Um beijo no seu coração. Qualquer dia a gente passa por aí para comermos um bolo de chuva, né? E um chamate leão geladinho. Tá aí. Um abraço a todos aí que estão ligadinhos aqui no programa. Acontece amanhã, terça-feira, e também na quarta, dias 24 e 25, na Praça Barão do Rio Branco, uma estrutura está sendo montada na Praça Barão do Rio Branco, palestras para os MEI, microempreendedores individuais. Na tela. Nos dias 24 e 25 de maio, o SEBRAE comemora a Semana do MEI. E nesses dois dias haverá palestras voltadas a todos os que são ou que querem ser microempreendedores individuais, ou MEI. A analista técnica Adriele Sene Silva disse que o evento será totalmente gratuito, mas as palestras terão um número máximo de 20 participantes. Será falado sobre temas como benefícios e organizações do MEI, atendimento e resultados, como organizar as finanças básicas de sua empresa, e no dia 25 terá uma palestra especial com o empresário Geraldo Rufino. A Semana do Microempreendedor Individual iniciará, na verdade, nos dias 24 e 25 de maio, presencialmente, na Praça Barão de Rio Branco, das 8 às 17 horas. Para você que é MEI, que deseja verificar a situação da sua empresa, emitir boletos, realizar a declaração anual de faturamento, atualização dos dados da sua empresa, e para você também que deseja se formalizar como um microempreendedor individual. Então, se você ainda tem dúvida, né? Gostaria de saber um pouco mais sobre os benefícios, as obrigações do MEI, nós estaremos à disposição na Praça Barão de Rio Branco, das 8 às 17 horas. Vai ter algum custo? É necessário que seja feita as inscrições? O atendimento presencial não tem custo algum. Nós só orientamos que vocês realizem as inscrições nas capacitações que acontecerão durante o dia. Então, no dia 24 de maio, nós teremos duas palestras. Uma das palestras é benefícios e obrigações do microempreendedor individual. Então, para te orientar realmente o que é ser um microempreendedor, nós também teremos uma palestra de atendimento ao cliente e também uma palestra sobre finanças. Então, nessas palestras, que também são 100% gratuitas e com vagas limitadas, nós solicitamos que vocês entrem em contato no telefone 3211-6700 para fazer as inscrições. Tem limite de inscrições, Adriele? Sim, em cada uma dessas palestras nós temos vagas limitadas, no máximo 20 pessoas na sala, para a gente realmente conseguir fazer ali um direcionamento, uma orientação bem feitinha, tá ok? E além dessas palestras, nós também teremos uma de fechamento do evento, que vai acontecer no dia 25 de maio, à noite, às 19 horas, no auditório da Sematur, com o palestrante Geraldo Rufino, e nós também vamos falar sobre as oportunidades de negócios no município de Cáceres com relação às compras públicas. Só lembrando também que essa palestra, né, e as oportunidades sobre as compras públicas no município são voltadas para CNPJs, desde o MEI, empresa de pequeno porte, grande porte, mas tem que ter um CNPJ vinculado. Então eu convido você, empresário e funcionários também das empresas, para estarem conosco. Tá aí, se você deseja participar, terça e quarta-feira na Praça Brando Rio Branco, realização do SEBRAE, essas palestras sobre os microempreendedores individuais é importante, porque hoje várias empresas estão contratando através desse programa aí dos MEIs, né? Você abre uma conta, né? Uma empresa de microempreendedor individual, e aí você é contratado por esta ou aquela empresa. É importante você participar para saber como é que funciona esse sistema aí. Deixa eu mandar um abraço aqui para Cristiane e também o Jair, todos os dias assistindo o programa no bairro Vila Nova. Um abraço a todos aí do bairro Vila Nova. E reclamação da poeira, tá insuportável, Café no Bulho, a poeira. Peço caminhão-pipa para a gente, né? Aqui na rua Imaculada Conceição, no bairro Vila Irene, ao setor competente aí da prefeitura, vamos mandar o caminhão-pipa
para molhar a rua Imaculada Conceição, no bairro Vila Irene. A situação realmente está terrível. Ninguém aguenta a poeira. Está difícil respirar. Rua Imaculada Conceição, bairro Vila Irene. O recado agora é da Lopes, conosco. É o nosso, a nossa dica para você que está mexendo aí, dando uma ajeitadinha aí na sua casa. Confira. Olha só a promoção da Lopes. Portal Teca, só R$ 224,90. Porta Teca, R$ 289,90. Argamassa Cola Fixe AC1, R$ 13,90. Tinta interna, várias cores, balde de 16 litros, R$ 79,90. Coluna 5x16, R$ 124,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da Construcard, Bradesco, através do projeto João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Losango e Credipar. Venha para Lopes você também. Venha! E tem mais promoções da Lopes Materiais para Construção para esta segunda-feira. Caixa d'água Fotleve de 1.000 litros, R$ 399,90. Telha 3.66 por 1,10, R$ 117,90. Promoção de hoje aqui na Lopes Materiais para Construção, aqui próximo à TV Descalvados SBT, na rua General Osório. Um abraço para o meu amigo Ivan e a todos aí da Lopes. Deixo mandar um abraço para os moradores aí do residencial Walter Fidelis, onde eu dei uma passada neste domingo. Um abraço aos estudantes do CAIC, aí no Cidade Nova. E um abraço para os estudantes da Escola Cívico-Militar Senador Mário Mota. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Hoje não vai dar mais tempo, né, Drivaldo? Os recadinhos que eu não li hoje, a gente lê amanhã, vai fazer o registro, tá bom? E as reclamações que não chegam, a gente vai correr atrás, porque esse é o nosso trabalho. A você, um excelente final de segunda-feira, nas bênçãos de Deus. A gente se vê amanhã, às 11h45, Olho Vivo da Cidade. O programa que grita em sua defesa no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em Cáceres. Até amanhã. Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica, integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente. Bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina. São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente. Bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina. São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha, princesinha.